Boa tarde. O Sérgio, há cerca de 2, 3 semanas, tinha manifestado aqui a sua preocupação relativamente à questão dos centrais, uma vez que tinha o Pepe com problemas físicos, o Marcano também com problemas físicos, e que tinha falado, se calhar, na necessidade que haveria de ir ao mercado para contratar um central. Neste momento mantém-se a situação do Marcano e do Pepe, não sei se hoje houve alguma evolução ou não. Não estão para jogo. Pronto. Ou seja, mantém-se só com o Fábio Cardoso e com o Mbemba, o João Marcelo tem. Já andamos assim há 1 mês e meio. Era precisamente ao encontro dessa questão que eu ia. Se há alguma novidade em relação a isso, se mantém essa preocupação relativamente à composição dos centrais, o que é que espera o Sérgio agora nesta A fase? preocupação é sempre de encontrar soluções com o seu treinador, e é exatamente isso que é o meu papel e o meu trabalho aqui, é encontrar soluções perante algumas dificuldades e barreiras que nos vão aparecendo durante a época. É um momento em que temos dois centrais e dois centrais bastante experientes e que nós gostaríamos que estivessem disponíveis, não estão. Em relação ao resto, ao futuro próximo, é aquilo que eu disse há pouco ao Paulo. Eu falo com o Presidente praticamente diariamente, e estamos de acordo sobre algumas situações que se estão a passar e que faz parte deste mercado genérico. Vocês sabem que eu não sou adepto número um, mas temos que viver com ele.